A receita de hoje é torta de bolacha com nato, uma sobremesa super fácil de fazer. Comecei adicionando na batedeira a nato, leite condensado e o creme de leite. Agora é só bater até formar um creme bem bonito, mas cuidado para não bater demais. Com o creme pronto, agora é só fazer a montagem. Em uma travessa bem bonita, fui intercalando camadas de creme e biscoito maisena até finalizar todos os ingredientes. Depois levei para geladeira e como meu creme ficou mais molinho, eu deixei por mais ou menos 4 horas até firmar bem. Para finalizar, fiz um ganache de chocolate com creme de leite e chocolate meio amargo. Cobri a torta e levei pra geladeira pra firmar mais um pouco. E tá pronta essa opção de sobremesa super fácil de fazer e que fica uma delícia. Curte se você gostou do vídeo.